secret sat in plain sight. Where the streets are empty, that's where we run. Everyday people do everyday things, but I can't be one of them. I know you hear me now, we are a different kind. We can do anything. We could be heroes. We could be. Estamos aqui no posto, no grau da Castelo, em Barueri. Estamos aí abastecendo as motos, primeira abastecida. Tomé, e aí? Primeira abastecida. Que hora que é aí? O senhor estava na reserva. 5h14. 5h14, carrapato? Primeira abastecida, né? Vamos baixo. Sentido? Sentido. Machu Picchu. Machu Picchu, eita. Primeira perna agora, vamos até Campo Grande, né? Campo Grande, Mato Grosso. É isso aí. Depois Curubá, Bolívia, né? Exatamente. E aí, rasgar pelo Pacífico, voltando. Maravilha. Então a primeira perna aí, ó. Motoca aqui, a do carrapato tá lá na frente, já tá abastecida. A minha aqui também abastecida. É isso aí, galera. Um abraço. Bom, galera, bom dia. Depois da gente ter rodado aí 1000 quilômetros, chegamos aqui em Campo Grande, o qual pernoitamos, né? E hoje temos uma notícia muito boa, porque o pai do nosso amigo, que é o Carrapato, ele passou mal e está no hospital, e ele vai ter que voltar para ficar com o seu pai. Porém, a gente está despachando a moto agora. Seria minha irmã. A moto vai pela companhia e ele provavelmente vai de avião. E nós vamos seguir aí a nossa viagem, eu e o Tomé. Né? A gente chegou nessa decisão de seguirmos e o nosso amigo Carrapato voltar. Tem também. Então é isso aí, galera. Estamos despachando aqui a moto do Carrapato. E logo mais, pegar a estrada aí, sentido Curumbá. Vamos ver se a gente entra ainda na Bolívia, ainda hoje. Tá ok? Um abraço, fica com Deus e até.
serpentes. Olha que legal. A gente passando aqui, ó, no Pantanal, e encontramos aqui uma senhora, o nome dela chama Maria, é conhecida como Maria do Jacaré. Né, dona Maria? É. Maria do Jacaré, é isso? É, dona Maria do Jacaré. Então quer dizer que o jacaré vem e come na sua mão? É. Ah, legal. E se você chamar ele, ele vem? Ah, todos eles têm nome? Qual o nome deles? Nossa, então é uma seleção, então. Puxa, que... Eu não sei se vai É mesmo? Legal. Se você chamar daí, eles já vêm lá no quintal? Ah, então vamos... Então, ela disse que tem um berrante que ela começa a tocar e eles começam a sair tudo aqui, ó. Aqui perto aqui desse lago. Ela falou que tem bastante aqui. Ó, o Tuiuiu aqui, ó. Cadê? Cadê o Tuiuiu? Ah, tá. Linda ave, hein? Olha. Aqui, galera, nós estamos no Pantanal já, né? E tem muita coisa legal, muita coisa bonita aqui. Olha. Hein, Tomé? Fala que da hora o lugar, né? Só falta da Maria chamar o jacaré. Cadê ela? Ela disse que vai tocar um berrante lá e aí eles começam a aparecer aí. Diz que tem uma seleção aqui, Tomé. Diz que tem Robinho, Ronaldinho, Felipão. Venha! Olha lá, nossa, olha o tanto que vem aqui. Vem aqui, venha! Ah, eu comi a minha mão. Venha! Gente do céu, quanto bicho! Esses aqui são os seus animais de estimação, é isso, dona Maria? Oi! Gente, olha isso, olha o tanto de jacaré! E eu não sei se vou esperando o socorro chegar aqui, porque eu não posso deixar sozinho. Todos esperando aí, ó, pra um... Eu não posso deixar... Pra um alimento, Tomé. Estão esperando um alimento, Tomé. Você não quer ir lá, não? Tô. Hã? Entendeu? Olha isso, cara. Nada, gente. Tem que ter uma certa técnica, né, dona Maria? Pra lidar com esses bichos, né? Olha só, gente. Ela vai bem próximo do jacaré. Então, gente, isso aqui é no Pantanal, viu? Dona Maria aqui, ó, com seus bichinhos de estimação. Vários jacaré. We'll be right back.
pessoal, depois de quase 3 horas aqui na aduana, conseguimos agora fazer toda a documentação e estamos aí saindo agora da aduana para São José de Chiquitos, tá? Mas ontem não deu, porque chegamos aqui meio tarde e o horário é até às 5 para entrar. Então achamos melhor pernoitar em Corumbá. E agora já são praticamente quase 1 hora da tarde. Estamos aqui desde as 10h15 da manhã, mas conseguimos agora fazer toda a documentação e acabaram de liberar a gente. Então vamos seguir viagem e vamos aí informando vocês. Forte abraço, até lá. If you get to hear me now, know you get stronger when you get older. Just don't show your shoulders when you get older. But things aren't easy, so just believe me now. If you don't keep it cool now, you'll never make the sound. All the lights will guide the way. If you get to hear me now, all the fears will fade away. If you get to hear me now, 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 now. Get you here.
dia, pessoal, tudo bem? Estamos aqui em Chiquitos, na Bolívia. Estamos aqui agora nos preparando para tomar um café. Tomé? E aí? Dormiu bem? Dormi bem. Descansei. Descansou. Ontem foi puxado. Tomei um suco de maracujá, me deu um sono, mas hoje vamos lá abaixo. Hoje vamos embora. É, se, nós vamos agora pegar sentido... É, ou Sucre, né? Ou vamos tocar direto para La Paz, que é 800 quilômetros. Estamos resolvendo ainda. 800 quilômetros. Então vamos ver, né? Vamos ver aí se a gente faz essa perna de 800 hoje. Caso ficar um pouco puxado, a gente tem o plano B, que é ficar em Cochabamba, né? Cochabamba, né? Cochabamba, moça falou. É isso aí. É isso aí. Então, assim, ó, estamos numa pousada. Aqui o nome da pousada é Pousada do Francês. Uma pousada muito bacana, como vocês podem ver aí, ó. A parte do café, né? Aqui, ó. Tem um segundo, né, uma segunda parte que eles vão emendar aqui também. Lá no fundo tem uma piscina. Muito bacana, um jardim, ó. Bom dia. Bom dia. Bom dia. Legal mesmo. Então é isso aí, galera. Vamos tomar um cafezinho daqui a pouco. Pôr nossos equipamentos e pegar a estrada. Não é não, Tomezão? É isso aí. Bom dia. Vambora. Olá, beleza? Então, paramos aqui para mais uma abastecida. E o posto é aqui, ó. Ali, ó. Paramos agora para abastecer, né? E paramos num posto ali na frente, só que o frentista lá não quis vender gasolina pra gente. Então aqui na Bolívia é muito complicado abastecer. Quando para imposto, às vezes ele não quer abastecer, ou quando abastece é muito caro. E aí as alternativas é na beira da estrada. E aí a gente não tem muito o que fazer. Temos que pegar essa gasolina, a gente não sabe muito bem a procedência, mas estamos comprando aqui, né, pra poder seguir viagem. Agora a moça vai abastecer agora a minha moto. Ela já vem com galão, funil. Aí, pode completar, tá? Quantos litros é esse galão? 10. 6 litros? 10 litros. Ah, 10 litros. É, acho que vai ele todo, viu? Olha lá, o Tomé já abasteceu a dele. Aqui a moça aqui. Qual que é seu nome, moça? Seu nome? Ah, muito bem. Então é isso, galera. 10 litros aqui e vamos lá.
É isso aí que nós vamos comer? Aqui é assim, ó. Já pesca, já põe o bicho na frigideira. Isso aí. E aí, a sensação de passar debaixo da cachoeira, hein? Da hora, né? Eu nem passei debaixo da cachoeira porque eu tava filmando também. Já te escolhi logo. Oi, galera, tudo bem? Então, estamos aqui na Rodovia della Morte. Olha só isso. É muito gigante. Tem desfiladeiro aqui, ó, onde eu tô mesmo. Olhando lá embaixo, ó, dá quase 500 metros. De profundidade isso aqui, ó, né? E aqui, ó, salve lembrar que essa rodovia ela é mão inglesa,
Então a gente tem que ir do lado aqui do desfiladeiro aqui, ó, como vocês podem ver, para que carro ou moto que vem de lá não se colidam. Então o negócio aqui é muito show mesmo, tá? Estamos aqui curtindo essa paisagem linda, maravilha. Um forte abraço para vocês e eu vou postando mais alguma coisa. Até lá. Tchau, tchau. My friends and family, they don't understand. They fear they'll lose so much if you take my hand. But for you, ooh, you, ooh, I'd lose the door. Ooh, for you, ooh, you, ooh, I'd lose the door. Give me one good reason why I should never make a change. Ei, Tomé, música ao vivo, Tomé. A musiquinha bacana, né? Show! Gente, então, tô aqui, ó, na balsa, segurando a moto. E pense num negócio aqui meio tenso, mas é aventura. Estamos aqui atravessando um lago Titicaca. É o lago aí, ó. Corintiano, meu moleque é corintiano, meu. E aí, Tomé? É, tô com cagaço da porra. Precisa tomar draminha ou não? Sei não, cara. Vamos lá, né? Vamos lá ver a cagada que vai dar, né? É isso aí, galera. Tamo aí, ó, atravessando o lago Titicaca. Bom, galera, boa tarde. É, tudo legal? Então, tô aqui, ó, pra mostrar pra vocês o lago Titicaca, tá? Nós estávamos do outro lado e acabamos de atravessar a balsa aqui, né? Então a gente tá na parte de cima aqui. Como vocês podem verem, lá embaixo tá cheio de balsa. Então lá tem a ruazinha onde a gente chegou e atravessamos para esse lado de cá. Então isso aqui é o lago Titicaca. Acabamos de atravessar e acredito que daqui mais ou menos aí uma hora, mais ou menos, a gente já deve estar aí na divisa da Bolívia com o Peru, né? O nosso cronograma hoje é de pernoitar em Copacabana, já na divisa com o Peru. E é isso aí, galera. Confesso que foi meio tenso passar ali na balsa, mas deu tudo certo, graças a Deus, né? Tá tudo certinho. E aí, Tomé, como é que foi a travessia? Um pouco de medo. Foi um cagaço, né? Cagaço da porra, mas atravessamos. Graças a Deus, lá deu embaixo, tudo certo. Ó. Lá embaixo, ó. Porém, um lago muito bonito. Bonito mesmo. E é isso aí, né, Tomé? Se Deus quiser... Peru. 30 quilômetros. 30 quilômetros. Então é isso aí, galera. Fica com Deus. Um forte abraço. Até lá. We'll be right back.
metade, viu? Metade. Vê aí também. Eu acho que vai entrar. Será? 50. Foi? Coube. Isso aí. Praying hard, said no more counting dollars, we'll be counting stars. Yeah, we'll be counting. Bom, galera, tudo bem? Então, chegamos aqui em Machu Picchu. Estamos nesse lugar aqui fantástico. É, a gente começa a ver essas obras. Tá vendo? É, Tomé? Legal. Impressionante. Sem recurso de qualquer tipo de ferramenta, eles conseguiram fazer essa cidade artesanalmente. E é um lugar fantástico, muito bonito e impressiona mesmo. Então, uma cidade bastante bacana. Estamos aqui no alto da montanha e, como o guia estava explicando pra gente, aqui é o ponto mais alto de Machu Picchu, aonde o sol bate e transmite muita energia para a cidade. Muito legal mesmo. Impressionante, né, Tomé? Impressionante. Vale a pena. Vale a pena. A cada quilômetro, não vale não? Vale. Foi muito difícil chegar até aqui. Sofremos bastante, né, Tomé? Chuva, sol. Sol, poeira, buraco, ripple. Mas estamos aqui. Vale a pena mesmo. Um forte abraço para vocês, galera. Com Deus, e a gente vai informando aí vocês. Me wanna fly. I've been losing sleep, dreaming about the things that we could be. Baby, I've been. No necesitabas gritar, solo levantar el tono de voz y claramente pues se escuchaba al otro lado. Acá lo que hacen los las fiestas, ¿no? Pero hoy en día ya ninguna actividad. Take that money, watch it burn, sing in the river the lessons I learned. Take that money, watch it burn, sing in the river the lessons I learned. Take that money, watch it burn, sing in the river the lessons I learned. Take that money, watch it burn, sing in the river the lessons I learned. Everything that kills me makes me feel alive. I've been losing sleep, dreaming about the things that we could be. I've been praying hard, said no more counting dollars, we'll be counting stars. Feeling my way through the darkness, guided by a beating heart. I can't tell where the journey will end, but I know where to start.
They tell me I'm too young to understand. They say I'm caught up in a dream. Well, life will pass me by if I don't open up my eyes. So that's fine by me. So wake me up when it's all over. When I'm wiser and I'm older. All this time I was finding myself and I didn't know I was lost. So wake me up when it's all over. When I'm wiser and I'm older. All this time I was finding myself and I em São Pedro, a gente se hospedamos numa pousada de uma brasileira. Pousadinha muito show, bacana mesmo. É, como vocês podem ver, ó, tá nublado. Aqui em São Pedro da Atacama, chovendo. Ontem choveu bastante, hoje tá nublado, chove a qualquer momento. É bem atípico aqui. Esse clima de chuva. Então nós viemos ficar aqui uns 2-3 dias, mas com esse clima não tem nada para fazer. Tanto é que a cidade aqui, ó, tá até meio sem muita gente. Corre o risco de manhã e de tarde da neve na aduana, né? Na aduana. Por isso que a gente tá indo agora na hora do almoço. É, tiver pro... tá derretendo. Nós vamos aproveitar agora que lá no Passo de Diama está começando a derreter o gelo do asfalto. Então nós vamos aproveitar agora, porque de manhã e à noite eles estão até interditando lá. Então é isso. Um dia aqui em São Pedro da Atacama. E a pousadinha aí que a gente ficou é essa aqui, ó. A pousadinha de uma brasileira, a bandeira lá, ó. Atendeu a gente muito bem. Conseguiu dar um desconto legal pra nós. E é isso aí. Agora nós vamos pôr o equipamento, pegar as motos e partir. Aqui, ó, pousadinha. E aqui, onde tá as motos. É isso aí. Um abraço. Tchau, tchau. Hey, brother, there's an endless road to rediscover. Hey, sister, know the water's sweet, but blood is thicker. Oh, if the sky comes falling down for you, there's nothing in this world I wouldn't do. Quer dizer que você tava com Renegade no Uni? Aí estou. E como é que foi lá?
muito bonito, porque lá estava com sol, estava ótimo. No dia seguinte fechou o tempo. Mas e na volta? E na volta. Tinha muito barro, que com 4x4 estava morrendo de medo. Com Renegade 4x4. Renegade 4x4. 9 horas. 9 horas, ainda cansadíssimos e saímos cedo, mas mesmo assim foi terrível. Valeu. Então nós fizemos bem em ter cortado o Yuni, né? Que nós estávamos de moto, né? Olha, eu não vi nenhuma moto no Yuni, nem no caminho, muito menos no caminho. Então, ninguém conseguiu chegar. Então, Yuni, então, Tomezão, então foi... Não foi, não foi, foi, de Deus. Foi um livramento, então, né? Foi sinal de Deus. Então é isso aí, galera. Bom, galera, boa tarde, tudo jóia? Então, depois de 18 dias mais ou menos na estrada aí, conseguimos concluir a nossa expedição. Como vocês já acompanharam aí, passamos pela Bolívia, passamos pelo Peru, pelo Chile, Argentina, e retornamos para o nosso Brasil querido. Então assim, postei para vocês lá em São Pedro do Atacama, estava chovendo bastante, e de lá nós rasgamos direto para o nosso Brasil, que estava morrendo de saudade de vocês, dos amigos, do nosso país, e é isso aí. E aqui, ó, tá sujeira da Bolívia, sujeira do Peru, sujeira aí, ó, das estradas chilenas e do nosso querido Brasil. Então tá aí, meu cavalo de guerra, que me levou para esses lugares, graças a Deus, sem problema. O meu amigo já tá na casa dele também, já deve estar descansando. E agora eu vou lavar ela, deixar ela pronto para a próxima. Agradeço aí vocês terem acompanhado a viagem e tudo de bom para vocês. Um beijo no coração de todos, um abraço e até a próxima.